Não, tá jogando com a menos, tempo, né? Que eu não jogo... O cara não é quicado não, porra? Deveria. Cara, é bem rápido o kick nesse jogo, mas... Pelo visto. O cara tá mexendo agora mal no propósito. Pô, eu tô sacando, tem uns malucos que tão mexendo o bagulho... Sei lá, acho que pra ganhar XP, tá ligado? AFK. Mas ele não vai ganhar muita coisa, porque ele não tá fazendo porra nenhuma. Tipo, vai ganhar alguma coisa, mas... Não, ele vai ganhar alguma coisa. Pois é, vai ganhar uma XP, ele ganha. Umas moedinhas, sei lá. AFK onde? Os caras ficar... No Overwatch? No Overwatch. Mas se você fica... Ah, fica mexendo. Não, vai sentar as contas, vai sentar as contas. Tem uns macro aí que faz mexer o mouse e a full, tá ligado? Ah, não, entendi. Não, o cara já jogou agora. Aí eles ficam só se mexendo, né, e esperando o tempo passar? Que zoada. Isso, fudido, fica no respawn. Aqui dentro, velho. Ah, fiquei zoado, sério? Sozinho. Tem que ter Volt to Kick, não tem confirmação, né? Tem Volt to Kick. Volt to Kick. Pô, que zoado, tô sozinho aqui dentro, seus filhos. Então, mas o cara vai ficar ganhando só derrota, né? Porque o time dele nunca vai conseguir uma partida com a mas daí, ele larga a noite inteira lá daí, perdendo. Igual. Que zoado, mano. Só o hate dele que vai ser uma bosta. Partidas, ele é, passou o cara... Mas como é que ele escolhe personagem nisso? Mesquita é essa. Não, o pior é o Pedro, né, mano? Que joga normal aí e tem... Ué, deixa o macro clicando. É, deixa o macro clicando e... Ô, Driz, que Mesquita é essa aqui, mano? Não, que isso? Não jogou nesse mapa ainda, não? Não. Ô, louco, fã. Tinha a tua virgindade assim ao vivo? É, isso. Caralho, vamos pegar o ponto ainda. Sim, o ponto G do fã. Pega no meu saco. O ponto G do fã. As pontos G do fã é uma coisa gostosa. Aqui, gente, essa... É um ult aqui. Tá uma putaria isso aqui. Voltou a batida. Puta, mano, vou tomar tanto pipoca. Na esquerda, na esquerda, na esquerda. Morri. Evidentemente, o time vai morrer também. Ah, eu ia pegar o Mecha de volta agora. Yona tá agressivo, mano. Nossa, fudeu pesado. Deixa eu chegar lá. Pisa no ponto, pisa no ponto. Ah, não. Ah, não. Ei, Yona, ganharam ontem? Ah, não. Ah, não. Ah, morri. De merda. Pisa só. Ei, Yona, ganharam? Aê, eu tamo ali, boa. Eu tô na partida ainda. Eu tô sozinho aqui dentro do ponto. Vem, galera, vem! 5 nele. Ai! Caralho, ficou 99 a 99. Ai, vai acertar as contas, vai acertar as contas. Ai, Yona. E o Yona tá tão abusado que ele quer dar pau até em mim, mano. Fumar no cu. Levei um. Meu jogo crashou. Peguem a bomba aí. Entendeu? Lá, cabecinha. Vou pro Overwatch. Vamos jogar. Bora. Vai ficar sem healer esse time também. Oi? Não, tô chateado contigo agora, Yona. Tava aqui todo esperançoso, esperando você entrar. Falei, cara, que pouquinho nem eu ia entrar. Primeiro round ele me dá um TK. Renatinha quitou, Renatinha quitou. É, foi bem na hora que a Valk passou. A Renatinha caiu, eu acho. Mano, eu caí, velho. Deu merda. Deu merda, funker. O que dá pra reconectar no meio da partida, velho. Da hora. Spray da hora. E aí, tão sentindo? O meu do porco é um porco pelado. Vocês estão na partida aí, mano? Ué, acabou meu martelo, mano. Que merda. Estão jogando? Beleza. Nossa, tá todo mundo aqui. Tá minha mãe aqui também. Minha mãe veio de cima. Tenta procurar a sala aí, funk. Você não sabe que tá por trás, não, mano? Ai, caralho. Ele foi pro over já. Ele tá crashando, velho. Ah, foi pro over, tá. É, que crashou nada. Funk quitou. É, crashou nada. Ele vai ficar na base lá, abrindo Overwatch. Que foi isso? Caralho, o Lúcio tá com o meme do Lúcio ali, velho. É, o que vai fazer, né, mano? Tomei no cu. Vamos descer costinha, Lugero, aqui, ó. Eu não sei, meu filho, você aqui é você aqui, tenta. Vem aqui, ó. Ah, C4 aqui, fez ó, sombra aqui, em mim, aqui. Viado. Empurra os caras aqui embaixo, ó. Vamos lá. Podia ter dronado. Caralho, mano. Tá foda aqui, velho. Moleque, playboy. Tem outro Lúcio aqui. Ah, moleque, playboy. Ah, soltou a batida. Soltou a batida bem na hora, mano. Alô! Fala aí, boa noite. Tem lá, boa noite. E aí, Dudinho? Tá Duda, tivesse... Nossa, aí. Chegasse uma semana antes, hein, Duda? Caralho, rodou a hackeada aí, mano. Já. Acabou de... Pior que acabou de rodar isso. Ó, o Reaper aqui dentro, Duda. Ai, sozinho, ai, matei. Que merda, pai. Não, calma, Duda. Daqui a pouco a gente acaba essa ranqueada aqui. Dá 3 horinhas aí. É, não, amanhã, Duda, certeza que vai ter vaga pra você, querido. Demorou. Olha o outro, tá ligado nos carros, mas da vida, né? Proteja as bombas.
puta de Son of a Bitch. Ô, fala aí pro Ludiar aí, ô DJ, que não acreditou em mim, não. Qual que é o Brasil da Europa? Itália. Tem batido aqui, velho. Itália. A Itália? Por que é Brasil da Europa? É a Itália? Que porra é? Nossa, hora de... A Itália é o país, o único país. Roma, cara. É quase tão zoado. Eu sempre ouvi que o Brasil da Europa é Portugal, mano. Também. É Itália é muito zoado, cara. Corrupção, nego mal jogado. É tipo o Brasil. Mas, bom, Nápoles é um dos maiores mafiosos do mundo. Nossa, brigando por sei lá, achei que o objetivo era aqui. Nápoles LOL. É máfia de nego matar. Nossa, viajei. Por que você tá com esse fone merda aí, dude? Também não tô entendendo. Não sei, mano, tá bugado essa porra aqui, velho. Deixa eu ver se vai mudar aí. Caralho, Fá, pediu pra nerfar. Estourou aí, mano. Tá me ouvindo bem? Ai. Tá ouvindo bem agora? Cara, todo mundo. Agora melhorou um pouco. Ô, Driz, e as câmeras? Ela atrás da parede, sou jogando automaticamente. Caralho, essa foi a combinação perfeita de ult, né, Driz, mano? Larga essa Valkyrie que você é moleque. Abra o colete aí, Driz. Olha lá. Tá fazendo cosplay de mim contra mim, é isso mesmo, índio? Essas câmeras não tem condições. Então, quantos aí na partida aí, velho? 47. A gente abriu, saiu um modo novo no bagulho aqui, Ground War. Cabe 15 negros em cada time. Nossa, não acertou. Eita, as porra. Contas, não acertou as contas e se fodeu. Faz um Battlefield isso aí. Moleque, playboy. Ô, tô com vontade de jogar. Nossa, BF, mano. Matei o Lúcio ali. Pô, nem me fala. Caralho, não vejo a hora do BF1 sair logo. Eu desci. Estou em chamas! Ô, Driz, você não consegue meter uma câmera atrás dessa janela aqui, não? Nossa, matei ele ali, mano. Na cara. Estou morto. Eu sabia. Por que eu vou ouvir caldo pra ti? Por quê, mano? Mas era só jogar a câmera, não precisava ficar 2 horas. Eu queria que jogasse ali pra mim. Por quê? De que lado? Você jogou a câmera ou não? Não, né? Ah, morri também. E ele vai lá e bora no meu lugar aqui. Puta que pariu. Não, cara, eu ia matar, mano. O cara tava com aquela porra ali. Ô, estéreo. Você ia matar, mas o cara te matou, né? Não, o cara tava com escudo, era aquele Blackbird sem mãe do caralho. Nossa, não, mas é moleque lá. Janela estéreo. Meme do Lúcio. Yoniem, vem aqui. Ai, ai, tá aqui. Boa. Oh, ai, ai, não me mata. Me salva. Boa, estaria. O cara não mandou um olá. A câmera foi, Adriz? Caralho. Foi. Caralho, né? Fecha todas as parelhas. Tô ouvindo o passo. Segurou bem. E aí? Tá aí dentro. Tá na ranqueada então aí? Tá acabando aqui, ô Duda. Casual. Boa, caralho. Sério, matou todo mundo. Ele matou aí, olha. Ó, batota. Foda-se. Ah, tava ali o teu símbolo, mano. Ih, jogo de macacão. Caralho, os caras foram tudo. Eu acatei Kirokuru. Boa. Porra. Ah, o Reaper atrás de mim. Lá vem o macaco. Quero vir. Soquinho o macaco. Tava na rua fumando baseia. Ah, tem outra porra de outro Lúcio aqui, velho. Tava na rua fumando baseado. Chegou e pediu pra dar um trago. Eu falei assim, vamos fazer aqui, um absurdo. Acordo. Cala a boca, Driz. É, Driz atrapalha. Já passa sua mãe cantando quando ela chupa meu pau. Eu não sei. Moleque playboy, funkeiro sexo anal. Caralho. Tá vendo por que o Driz não nasceu no Rio de Janeiro, galera? Imagina se tivesse nascido. Puta merda, imagina se é assim, nasceu numa puta que imagina, eu ia lá no lado A contra o lado B na chutuba de mesquita de 40 mil graus. Se é assim comendo vina, imagina comendo salsicha. Puta que. Imagina comendo sua mãe. Oh! Tanda foto. Era assim que o Patrício falava. E aí, Joninha? Foi nesse nível, meu irmão. Tudo foi pesado. Tá ruxando aí no overlap. Aí o Driz voltou, eu já fico mais de boa, já. Aí tô no overlap. Iona pro play. Então, peraí, Iona tá falando que humilha todo mundo no Overwatch e no Rainbow. Não! Que ele falou. Tinha que ver o Ioninha dando pau, mano. Tinha que ver o Ioninha dando pau anteontem, escrevendo no chat. É hora do pau! Quem tá com a curinha show aí? Quem é que tá com a curinha show?
Curinha show. Tô chegando aí, velho. É no mesmo. Aí depois. Shopping, não, teve uma hora que ele escreveu assim: vocês são muito easy, parece a PEN. Tá muito? Depois, tá depois muito. Fica na humildade. Tchau, quero aqui falar na Spunk, spunk. Caralho, dois macacos, cuzão. Fala aí, Drizzy. O quê? Não, mano. E o Ninho ontem. Falsa, ah, vocês são fáceis, vocês são fáceis demais, parece que eu tô jogando contra a PEN. Nossa, estupramos o Lúcio aqui. É só soco na boca dele. Esculachamos, né? É. Caralho, vocês agora é só segurar. Rote, não, é pô, tem um cara, tem dois, tem dois caras bem aqui onde eu marquei, ó. Ó o Marco acertando as contas aqui, costinha, ó. Não deixa não. Morri! Só tá me atrapalhando. Ai, não, tomei. Morre, né, tá dentro do. Esse que me matou. Porra. Tá mais ou menos onde eu te dei TK aquela hora, o Drizzy. Cadê você? Pegando, Bruce. Aí na esquerda dessa porta, tá ligado? Atara, que tomaram de novo. Eu vou esperar, velho. O que fazer lá? Pegaram. Bati, essa porta da esquerda é um cara. Eu vou chegar lá esculachando, tá? Demorou, demorou. Cara, da hora esse full cruzado aí, né, mano? Conversar sobre o jogo. Botei minha bola, botei minha bola, entra na minha bola. Nossa. Foco o Lúcio. Vai acertar as contas, vai acertar as contas. Pô, nossa. Acertou as contas na minha cara. Ah, o mural, velho. Ah, vai tomar no cu, mano. Esse Macri é muito OP, velho. Que ódio, mano. Nossa, moleque! Nossa, moleque! Se liga, se liga no chatuba de mesquita. Pô, só tem um lá, mano. Vou esperar vocês. Aqui, caralho! Eita! Foi pro Rio e voltou com. Não dá cheese, não, pô. Vai pro ponto. Não, eu tô sortudo. Baludão, Ioninha? Baludão, sério? Trouxe as balas pra ele. Baludão? Baludão. O que é um cara baludão? Porra de baludão, mano. Olha o lá, ó. Pegaram meu Husky, mano. O cara pegou meu Husky. Nossa, ah, não, tomou explodido. Ixi, Ioninha tá como? Multi, Iona? A Fara aqui, ó. A Fara aqui, ó. É bom, né? Porra, Iona, tem tanta porcaria pra você pegar, você pega logo a pior delas. Fala uma aí, fala uma aí. Até, sei lá. Não. Smoke é bom. É, tá bem de cima, velho. Porra, podia ter pego. Mas a arma do Multi é muito boa. Não tem recorde. Podia ter pego o hacker lá, o Pulse. Porra, a arma do Multi é boa, só não tem recorde. Ah, soltou a batida aqui dentro. Tá dando quebrar esses vidros. Pô, esse lugar é horrível. Morrer. Parede reforçada. Eu tô aqui segurando ainda. Chega aí, chega aí. Ah, morri. Foca o Hans e o Lúcio. Sério. Tudo bem, mano? Tá quietinho aí, tá guardado, mano? Tá guardado aí na gaveta? Tá carente. É que ele sabe que você vai pedir vaga se ele falar com você. Não, não salva aqui não. Tá, beleza. Vou lá jogar com o Ratão, então. Com o Ratão, você gosta de mim. Nossa, mas qualquer porcaria mesmo pra substituir a gente. Tu, mané. Vambora. Eu tô falando com o Ratão, qualquer não, coisa, mano. A gente brigou, velho. Também, né, mano? Depois daquele bloco lá, até eu briguei com ele. É lógico, mano. Pegamos. Oh, isso aqui é uma privada? Ativando câmera. Caralho, vamos segurar. Vem isso para sua mãe, se parecer. Nossa, essa é de graça aí. Caralho, Dudinha, é assim que você quer vaga? Não, beleza. CPF na nota aí, Duda? Nós vamos passar a noite inteira rodando aqui agora, não vai não. Isso é pelas 3 horas. Tá achando aí, mano. Ah, não, foi pra cá. Ô, Fio, por que você colocou esse shield aqui? Tira aqui, mano. Puta. O monitor é bom mesmo, mano? Puta, fiz cagada com a minha câmera. É bom demais, Dudinho. 144 Hz é vida. Ah, de novo esse Reaper lutando em cima de mim, mano. Vamos pegar lá. É, Dudinho, depois que você joga com essa porra aqui, velho. Você joga em qualquer outro monitor, parece que tá em slow motion, mano. Tá zoado, tá errado. É, deu mesmo, cara. Muita. Muita. É viadagem. É viadagem na real, mas você acostuma, tá ligado? Que acostuma pra melhor. Bosta, mas é que é aquele negócio, é viadagem. Por que o Dudinho tá falando que é viadagem? Ô Duda, você já viu alguém que dá o cu e para de dar o cu? Não, porque toda viadagem é boa, entendeu? É isso. Lógico. Mentira! Ah não, eu tô cheatado, moleque. Eu tô cheatado demais, tá, eu tô sumindo. Muito rápido. Na moral, agora eu vou atirar aqui e vou matar também, moleque. A minha arma tá sumindo, coisa, gente. Mano. Caralho, velho. Cadê os inimigos? O Rainbow Six. Eu já sou jogo demais, moleque. Caralho, vou até matar meu o jogo aqui. Bugou muito, tio. Vai criar o nosso time, não tinha como não, velho. É o Castanheira tá quietinho, tá concentrado aí, tá, né, Castanheira? Tá.
Quem que é o líder gente, da festa aí? Gente, eu tô até emocionado agora. Ah, acabamos de perder, acabamos de perder. Pô, matei 34 pessoas. Tem cara dentro aqui. Tem um cara lá fora, tem 28 fora, de luz. Véio. Caralho, aí, o Castanheira morreu de luz. Falou que carregou todo mundo aí, velho. Não, não. Meu time não tava bom. Vamos fazer um acordo. Qual personagem que tá jogando? Qual personagem que tá jogando mais aí? Eu jogo com o ah, pouco, matei mano. Tô aqui, ó, tô deitado. Tô na sala de detector, detector. Aqui, Dris, em cima de mim, em cima de mim, em cima de mim. Eu podia ter te salvado, Pati, mas eu não quis não, tá bom? Eu preferi matar o cara do que te salvar. Isso é bem bobão. Volta aí mesmo. O Castanho. É o porcão, então, né, mano? Que parece melhor mais. Personagem. É, então, é o cosplay, né, mano? Se rolar algum cosplay um dia, é o único que consegui. É, volta aí pra chamar a Letícia. Chama, volta. Ai. Caralho, Ana, você tá de hack, certeza, mano. Ih, Stélio, eu vou só esperar terminar essa partida. É isso, tá jogando o que aí? Caralho, eu muito vi. Pô, vamos pra salinha, vamos pra salinha do super relógio ali, mano. Acabou de terminar aqui, velho. Foi boa essa, foi boa.